a mesa é feita de comunhão e saudade. Ela está pronta, perfeita, para quem crê na verdade. A refeição que é servida é minha vida, entregue em favor de vocês. O pão da vida partido, sinal do meu sofrimento, vem da farinha do trigo, é verdadeiro alimento. Vamos comer dele todos, isto é meu corpo, dado em favor de vocês. O vinho tinto no cálice, servido compartilhado, é o remédio dos males, é meu sangue derramado. Esta é a nova aliança, e eu, o Cordeiro, morto em favor de vocês. A minha mesa se amplia, recebe mais convidados, chegam de noite, de dia, e vem de todos os lados, antecipando o dia da minha volta para cear com vocês. De novo,